paz invadiu meu coração. De repente me encheu de paz, como se o vento de um tufão arrancasse meus pés do chão, onde eu já não me enterro mais. A paz fez o mar da revolução invadir meu destino. The attack on the Canal Hotel is still shocking and horrifying to us 10 years on. We all value Sergio, his work, what he did for the United Nations, highly. Sergio Vieira de Mello foi um líder carismático com enorme capacidade intelectual, mas não só. Capacidade de diálogo por todos os lados, quando estão sendo enfrentados no conflito, capacidade de comunicação com todas as culturas. Sua luta pela dignidade dos povos, pelo engajamento de todos na reconstrução das nações, pela proteção de pessoas afetadas pelo medo. Humanity, the importance of the UN's values in terms of integrity, working for peace and stability around the world, and you know, he demonstrated that in every single part of the world in which he worked. O legado, creio, experiência ou inspiração para a ONU, os que querem trabalhar na burocracia da ONU, é que não esqueçam que estão na ONU por ideais, por princípios, por valores, para servir à humanidade, sobretudo os povos em conflito. Servir com profissionalismo, com integridade, com simplicidade, com humildade. And of course we all regret that he had to lose his life in pursuit of those goals, but we remember and honor him. And I think as part of Sergio's legacy, you know, we want to try and bring peace, security and stability wherever we can. Onde a estrada chegou ao fim.